Bom dia, gente, tudo bem? Bem-vindos mais uma vez aqui no canal. Hoje é sábado, dia 5 de fevereiro. São por volta de 8 e 5 da manhã. Eu acordei às 7h30. Pra que eu acordei no sábado, 7h30 da manhã? Também não sei. Enfim, estou acordada. Já passei um olhinho aqui no meu cabelo, porque eu vou fazer uma equitação agora por uma horinha, para depois eu lavar ele, uma equitação com máscara. Uma equitação não. Como que é mesmo, gente? Hidratação, reconstrução e nutrição. Eu vou fazer uma nutrição. E aí eu passei um olhinho aqui para fazer uma equitação. E tô aqui deitadinha agora. Zara tem banho às 9h. Então, vou dar uma levantada, tomar um café da manhã. Para, filha. Tomar um café da manhã. Vou arrumar aqui a minha cama. Dar uma geralzinha aqui na casa. Vou tirar o lixo. E é isso. Eu vou sair pra almoçar com as meninas aqui de Tampa, as blogueiras aqui de Tampa, que é a Gabi Guedes, a Aline e a Júlia. Elas vão fazer um encontrinho aqui hoje, sábado, aqui em Tampa, no Amateur Works. E eu vou lá conhecer as meninas. Eu já conheço a Gabi. Eu já vi a Aline uma vez, eu também já vi a Júlia uma vez também. A Júlia a gente troca, assim, mensagens algumas vezes. Mas eu vou lá ver se as meninas estão nas paredes, é legal. E eu vou lá. E eu vou me arrumar e eu vou mostrar pra vocês. Eu tô com um pouquinho de cólica, eu acho que foi isso que me acordou, minha cólica. E aí eu já vou tomar um remédio também pra dar uma aliviada. Não consegui ir pra academia ontem, eu queria ir hoje, não sei se eu vou conseguir também. Rafa já saiu pra trabalhar. Ele vai trabalhar hoje. O dia amanheceu super feio. Vou mostrar pra vocês como que tá. Super feio. Olha isso, gente. Como que o dia está freio. Freio, ó. Como o dia tá feio. E tá frio. Tá aqui ainda de manhãzinha, mas mesmo assim, tá muito feio o dia. Normalmente, assim, já tem um sol. Porque esse é o horário que eu saio pra trabalhar, né? Tem um solzinho, tem alguma coisa. E não tem nada ainda. Tá super feio. Gente, 8h55, me troquei, arrumei minha cama, vou levar a dona Zarinha lá pra tomar banho. E aí, quando eu voltar, eu vou hidratar meu cabelo, colocar roupa pra lavar, vou me descolorir. Dona Zarinha tá aqui. E é isso, bora. Ó, tadinha, ela nem sabe, tá aqui cheirando minha bunda. Zara! Sai daí, Zara! Sai daí, vem cá, vem no colo da mamãe, vem, vem, mamãezinha, vem, vem, vem. Ah, peguei você, porque ela odeia. Eu peguei você, oi, Tatá, eu peguei você. Fala oi, pessoal. Mamãe ganhou eu, mamãe ganhou eu. Meu Deus, olha a minha situação, mas enfim, bora lá. Gente, cheguei aqui pra deixar a dona Zarinha. E olha aqui, como você tá, mamãe? Que tremendo, gente, olha isso, dá pra vocês verem. Ela faz isso de nervoso, tá? Não é que ela tá com medo, porque sempre depois do banho da tosa, a gente recebe um papelzinho de como o cachorrinho foi, se ela tava feliz, alegre e tal. É porque a Zara é muito medrosa, gente. Qualquer barulho, qualquer movimento, ela se caga de medo. Né, Zara? Zara! Ó, tem uma moça descendo aqui. Ela tá super curiosa, vocês viram? Tossi, ela se tudo, ela se assusta. Mas enfim, bora lá, filha. Não olha pra minha cara, gente, agora, assim. Finge que vocês estão somente escutando a minha voz. Reparem na dona Zara, ó. As orelhas tremendo. Enfim, deixa eu levar ela lá. Gente, cheguei em casa agora. Vou entrar no banheiro, lavar o meu cabelo, colocar meu cabelo para ir fazendo uma nutrição capilar. Enquanto vai fazendo a nutrição, eu vou descolorir, porque eu preciso de descolorir. E é isso. Bora, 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 porque tem uma hora para fazer isso. Dá tempo certinho de eu fazer tudo isso, pegar a Zara e voltar. Gente, tô aqui no shower com o cabelo hidratando. Já passei, ó, o pó aqui descolorante. Vou esperar agora 15 minutinhos com o cabelo, né? A nutrição e já descolorindo tudo ao mesmo tempo. A gente tem que fazer duas coisas em um aí, porque o tempo é curto. Gente, acabei de sair do banho, cabelos lavados e nutridos. Vou jogar esse negocinho aqui pra ajudar o crescimento dele. É esse tônico fortalecedor anti-queda. Esse aqui, ó. Eu jogo por toda a minha raiz. Ele tá bem assim, meu cabelo. Eu
bem, eu preciso correr porque a Zara já tá pronta. Mas eu preciso finalizar meu cabelo antes de sair. Então, eu vou finalizar ele aqui, ó. Olha como ele tá. Não tá engraçado. Preciso só passar aqui, que eu deixei ele na toalha um pouquinho. E agora eu vou... ele com esse creme aqui, ó, creme para pentear original, hidratação, brilho. Eu queria outro para me dar volume, mas eu não tenho ele aqui. Ele acabou, que eu gosto mesmo, que ele dá bastante volume no meu cabelo, mas ele acabou, então eu vou ter que finalizar com esse mesmo. Eu vou aqui fazer minha finalização rapidinho, porque eu preciso buscar a dona Zara. Acabei de pegar a dona Zara, olha, eu não quero nem olhar pra minha cara. Zara. Você tá brava comigo que eu te deixei lá, Zara? Não quero nem olhar pra minha cara, olha como ela tá sentada no meu colo. Né, mamãe? Dá beijinho, mamãe. A gente tá super brava comigo, tudo bem. Tudo bem, a gente tá chegando em casa, só precisa tomar um banhinho. Enfim, estamos quase em casa. Essa calça também. Aí eu comprei essa jaquetinha porque não tinha nada assim. Mas eu tô pronta. Deixa eu mostrar o lookinho pra vocês ali no outro espelho, porque aqui não dá. Gente, tô pronta. Esse é o meu lookinho. Eu coloquei um saltinho, mas eu tô levando uma rasteirinha se caso as meninas não tiver de salto. Tô com um body rosa. Nunca uso duas cores assim muito juntas, mas hoje eu vou usar. Tô saindo um pouquinho da minha zona de conforto. Tô com os acessórios dourados. Ai, meu cabelo ficou preso. Pera, saiu. Mas enfim, tô com esse óculos aqui, essa bolsinha, e é isso, bora, porque eu já tô atrasada. Gente, já estou a caminho, faz muito tempo, hein, que não me arrumo assim. Mas enfim, estou a caminho, tô um pouquinho atrasada, porque deixar a Zara lá no pet shop me atrasou de manhã, porque eu tava me arrumando e tive que sair pra pegar ela. E aí, isso acabou me atrasando um pouquinho, mas estou a caminho. Vou chegar um pouquinho atrasada, mas tudo bem. Tô com vergonha, tô indo sozinha. Eu nunca vou pra nenhum lugar sozinha, assim, que eu não conheça. Além de ser, tipo, manicure, spa, essas coisas, eu vou. Mas pra um lugar que tem mais pessoas, que vai ser, tipo, um get-together, né? Uma... Ai, como eu posso falar em português? Ai, gente, enfim. Uma festinha, alguma coisinha assim, eu nunca vou sozinha, porque eu tenho muita vergonha. Mas hoje eu tô indo. Bora lá. Gente, são 8h25 da noite agora. Eu cheguei em casa, eu acho que lá do encontrinho, umas 5 e pouquinho, quase 6 horas. Mas eu nem gravei muito lá, porque realmente eu estava com vergonha. E foi pra mim conhecer as meninas, conversar, e tinha outras... mulheres lá também, foi bem gostoso o encontrinho, a gente conversou bastante. Acho que começou meio dia e meio, a gente saiu de lá, era 4 e pouquinho. Ficamos lá, comemos. E agora, cheguei em casa já, comemos alguma coisa. Eu me troquei, porque a gente tem um aniversário pra ir, que é do amigo do Rafa, menino que trabalha com ele, o Henricão. E a gente tá indo, estou prontinho, vou mostrar meu lookinho pra vocês aqui. Isso. Gente, esse é o meu lookinho, desculpa a luz, mas essa é a única luz que eu tenho. Tô com um cropped de oncinha, eu acho que é de oncinha, eu acho que é. E aí tô com uma calça preta, um cinto, minha bota porque tá frio, vou colocar a jaquetinha jeans. Tô com os mesmos acessórios, só repassei o pó, passei um blush novamente. E é isso, partiu para o segundo round do dia. Agora é da noite, né? Foi o do dia, agora a gente vai pro de noite.
Gente, domingou, agora são meio-dia e 37. Ontem lá no aniversário do Henrique eu não filmei nada. Fiquei com vergonha, como sempre. Esses lugares assim, quando eu não tenho muito costume de estar com o pessoal em volta, eu tenho vergonha de gravar, então não gravei nada. Mas foi bem legal, a gente ficou lá, os meninos ficou jogando truco, as meninas ficou conversando. Hoje é domingo, já acordei faz tempo, eu acordei era 9 e pouco. Eu dei uma geralzinha aqui em casa, tô lavando as roupas. O Rafa tá lá na casa dos meus pais porque deu vazamento no banheiro. E aí eles teve que demolir, tá fazendo um banheiro todo novo, ele foi cedo pra lá, tá lá. Eu tô aqui, eu estou fazendo exercícios agora enquanto as roupas tá lavando. Vou fazer um treino em casa rapidinho. E eu simplesmente esqueci de conversar com vocês. Então vou mostrar um pouquinho do meu treino e é isso. Bora, em casa mesmo. Gente, são por volta de 3h15. Eu e a Dona Zarinha tá aqui assim, ó, só na preguicinha. Rafa ainda tá lá nos meus pais. Eu tô aqui ainda lavando roupa. Terminei meus exercícios, dei uma organizada na geladeira. Tirei o que era pra jogar fora. Repus o que eu tinha que repor. Mas à noite a gente vai fazer compra. A gente precisa fazer compra, então eu vou esperar ele. E é isso, eu tô aqui, já vou finalizar esse vídeo, porque eu vou dar uma cochiladinha, que eu tô com muita corda nas costas. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ficou um pouquinho confuso, porque eu fui em dois locais, né? E aí, chegou lá, eu fiquei com vergonha de gravar. Ô, Zara! Chegou lá, eu fiquei com vergonha de gravar, mas tudo bem, é assim, é sobre isso. Né, filha? Mãe, dá beijinho, mãe. Beijo. Olha como que ela tá. Toda dobrada. É de bicho, gente. Fala um beijo. Tchau.